Vamos dar, Ambra. Um dos pontos mais difíceis é definir o que é o lançamento. E isso decorre porque o termo lançamento é usado para designar diversas coisas. Ou, se você preferir, nós temos diversos significados para a expressão lançamento. Na lição, faço uma transcrição do texto do Eurico Marcos Diniz de Sante, aonde ele dá várias definições e denominações para o termo lançamento. Eu destaco aqui aquelas mais interessantes para a gente entender até a natureza do lançamento. Ele fala que o termo lançamento pode se referir a procedimento administrativo da autoridade competente, processo com o fim de constituir o crédito tributário mediante a postura de, aí dá uma outra definição, um ato, norma administrativo, norma individual e concreto, produto daquele processo. Então, ele identifica, dentre vários outros sentidos, um primeiro sentido que é de procedimento administrativo e um outro que é de ato administrativo. Tá? Se você observar o 142, isso fica mais claro essa ambiguidade. Diz: compete privativamente à autoridade administrativa constituir o crédito tributário pelo lançamento. Aí ele fala: lançamento. Assim entendido, o procedimento administrativo tendente a verificar o corrente faturador da obrigação correspondente, determinar o material tributário, tributável, calcular o montante do tributo devido, identificar o sujeito passivo e, sendo o caso, propor a aplicação de penalidade cabível. Tá? Aí, para a função administrativa de lançamento é vinculada e obrigatória sob pena de penalidade funcional. Então, você nota que a lei já fala expressamente em procedimento. Mas quando começa a falar, olha, estabelecer obrigação, montante, propor aplicação, você nota que aí tem uma questão de trazer uma obrigação consubstanciada em um ato administrativo. Pelo CT, pelo 142, o lançamento é procedimento administrativo vinculado obrigatório. Tá? Então, ele é o que a gente poderia chamar de poder dever. Então, a administração tem o poder de fazer o lançamento tributário, mas ele também tem um dever. Não é uma coisa de poder no sentido de se eu não quiser, eu não faço. Lembrem que a atividade tributária é administrativamente vinculada. O poder público não pode fazer transações. Ele é obrigado a aplicar. Tá? Então, assim, eu devo sempre entender poder dever no sentido de que se trata de um poder, porque ele tem prerrogativas, mas ele é um dever, porque a administração pública não está livre para decidir o que ela quer fazer. Se há os elementos que a norma diz como necessários para aplicar um determinado tributo, o administrador público terá que fazer isso. Claro que eu não estou afastando a possibilidade de interpretações dos fatos jurídicos, dos eventos tributários. Então, por exemplo, imagine imposto de renda, segundo o qual a renda, o fruto do trabalho e dos rendimentos deve ser tributado. Aí eu pergunto, aquele valor pago a título de indenizações por viagens feitas do empregado, o empregado vai viajar a trabalho, recebe diárias. Alguns vão entender que isso é fruto do trabalho, outros não. Isso é uma indenização. E mais, e uma indenização para acidente de trabalho? Como é que fica? Ela é renda ou é apenas uma recomposição de danos? Veja, claro que são questões que a gente vai ver lá na frente, em das futuras, já bem consolidadas. Mas o ponto que eu coloco é o seguinte: a administração, ela tem um espaço para interpretar. Ah, isso aqui é um caso de renda, ou a indenização não é renda porque ela só recompõe o patrimônio que foi perdido? Então, há um espaço de interpretação. Tá? Agora, você tem que entender que uma coisa é quando há um espaço de interpretação, normalmente porque a norma é ambígua ou ela não é muito clara, e outra coisa é o poder vinculado. A administração é vinculada. Ela não pode fazer muita coisa, ela tem que aplicar o que está determinado. Nada impede, porém, que em caso de ambiguidade ela interprete.
mas eu não tenho adicionalidade. Se fosse discricionário o lançamento tributário, o agente fiscal poderia decidir, ah, eu vou querer tributar esse aqui, mas esse outro eu não vou tributar. E não é assim que funciona. Bom, mas vamos tentar entender melhor nas próximas encontros. Afinal de contas, o que é o lançamento tributário? Qual é a natureza desse fenômeno?